Olá, queridos e queridas, tudo bem? Eu sou a jardinista e florista Flávia Kremer. E hoje, nesse vídeo, eu vou te contar o maior segredo para você ter sempre, mas sempre, petúnias lindas que nem estas. Você quer ter petúnias maravilhosas, bonitas e saudáveis? Vem comigo que esse vídeo eu fiz para você. Se você acha que esse vídeo é importante para outras pessoas, compartilhe! Então, e se gostou, deixe um like que ajuda muito o canal aqui. Bem, para você ter petúnias lindas, bonitas, assim que nem essas, você primeiro precisa entender aonde é o habitat dela, a posição solar, o que que ela gosta e o que que ela não gosta. Então, vamos lá. Petúnia é uma flor que precisa de sol. Então, na verdade, se você adquire uma petúnia e quer colocar dentro de casa, não vai dar não. A petúnia não vai suportar esse local dentro de casa, porque não existe sol dentro de casa. Agora, Flávia, mas eu tenho uma janela e ganha sol ali. Essa janela bate 4 a 6 horas de sol na petúnia, não dentro da casa, não no móvel, nem no sofá, mas sim nela, na petúnia. Pega de 4 a 6 horas na petúnia, então tudo bem. É o melhor lugar para sua petúnia ficar linda. Mas não é só isso. Calma, muita calma nesse momento. Para você ter essas petúnias maravilhosas, é importante irrigar com muita cautela. Porque petúnia gosta de solo úmido, mas nunca encharcado. Porque petúnia quer uma aguinha suficiente para ela crescer, se desenvolver, colocar botões e ter essa umidade suficiente para isso. Mas se você começar a encharcar ela, ou digo, molhar todo dia, ela não vai gostar. Se você sentir necessidade de molhar sua petúnia todo dia, é porque simplesmente ela está ganhando sol durante o dia inteiro. Aí, durante o dia inteiro, se for no verão, ela também vai sofrer. A petúnia é um pouquinho dengosinha. Mas vamos cuidar dessa dengosa, né? Vamos cuidar dela. Então, se você tem 4 a 6 horas de sol da manhã, perfeito, a sua petúnia agradece. Se você coloca o seu dedo na terra e perceber que ela está seca, vai lá e mole. Mas se perceber, colocando o dedo na terra, estiver úmido, não mole. Eu vou molhar hoje porque... para não esquecer. Não, negativo. A petúnia não vai gostar desse excesso de água todo santo dia. Mas se ela tiver com muita posição solar, troque de lugar. Porque ela vai estar murchando frequentemente, é um sinal de que ali não é o melhor lugar. Ela quer sol, mas tudo mais ou menos. Ela quer água, mas é mais ou menos. Ela quer fertilizante, gente. Eu tenho dois tipos aqui. Olha, não vou nem mostrar a marca. Tem pastilha e tem o pó. Esse pó aqui é fantástico também. E não importa se o teu aí é líquido, pastilha ou em pó. O importante é usar. Mas eu tenho fertilizante, mas ele está lá na prateleira e você não usa. Use o fertilizante, que seja um fertilizante, eu digo, um NPK rico em fósforo. 4, 14, 8 é excelente para suas petúnias florirem sempre, com muita saúde. Então, se você colocar essas bolinhas, por exemplo... É uma caixinha que vem, por exemplo, com 30 pastilhas. Aí você pode pegar, para um tamanho de cuia dessa, uma pastilha. Pode dividir a pastilha ao meio, coloca uma desse lado, outra desse. Quando você molhar, percebe onde colocou.
precisa dividir? Não necessariamente. Você pode colocar a pastilha inteira também, mas para que ela distribua o fertilizante por todo o entorno do vaso, você vai adquirir, botar, por exemplo, adquirir as de pastilha, que é bem facinho, é só apertar com o dedo, coloca aqui numa semana, dali 15 dias coloca do outro lado, dali mais 15 dias bota desse outro lado, outros 15 dias do outro lado também, entendeu? E cada vez que você molhar a sua petúnia que botou o fertilizante de bolinha, né, coloque água ali no local onde colocou, com mais expressão, com mais quantidadezinha para que ela distribua. Mas cuidado para não encharcar. Sempre muito cuidado. Observe se o solo estiver úmido. Aí você pode colocar a pastilha e aguardar também. Sim, se o solo estiver úmido, aguarde para irrigar, que ela mesma vai absorver o nitrogênio e fósforo, potássio na medida adequada para o seu vaso de petúnia ficar lindo, certo? Muito bem, outro fator importante para deixar suas petúnias lindas, sempre bonitas e saudáveis, é fazer a limpeza das flores e folhas feias e danificadas. Eu olho aqui para as minhas, que estão muito bonitas, e não vejo folhas feias, mas se a tua tiver, por exemplo, investigue. Ah, tem uma amarelinha aqui que tá feia. Aí tira. A flor, olha, que preste muita atenção, aqui tem botão, ó. Esse aqui é um botão, então ele é bem fechado. Aqui o botão, ó, ele está abrindo, ó. Tem dois processos aqui, né? Ó. Tem um processo de um botão querendo abrir e outro processo querendo um pouquinho mais, até que ela começa a abrir mesmo, né? Então, muito cuidado, porque a feia e danificada se assemelha muito ao botão. Mas veja bem, a feia e danificada que você tem que arrancar, eu vou te mostrar. Olha, deixa eu procurar aqui uma feia e danificada. Olha só que diferença ela tem. Ela tem uma aparência feia mesmo. Deixa eu ver... Tem uma aqui, tem outra aqui. É que assim, ó, a feia, ela é murcha mesmo. Murcha. Assim, tipo uma folha boba, né? E velha também tem uma aparência que você vai ver. Ó, essa tá um pouco e essa tá bem, ó. Parece um botão, gente. Mas é uma folha, é um botão bem murcho, tá? Outra coisa importante, se você não recolhe essa flor murcha... E essa flor, por uma eventualidade, cair aqui em cima da outra folha de baixo, se você não recolhe com rapidez ou em seguida, ela prejudica a folha do qual ela caiu, né? Ela caiu essa daqui em cima de uma outra folha e se tu não recolhe, ela machuca a folha e perde toda a beleza da outra também. A outra folha de baixo apodrece. Estraga completamente. Então, se você, por exemplo, não observar a sua petúnia, não ficar recolhendo as flores e folhas feias, você acaba tendo prejuízo muito, muito grande. Ó, outra florzinha feia, ó. Olha como ela é feia mesmo, ela é murcha, né? Ela fica machucada. Em contrapartida, que uma assim, recém-aberta, é bem pura, é bem linda, né? É saudável. E essa limpeza que você faz nas suas petúnias é muito, muito rico. É impressionante. A saúde da sua petúnia vai também ter um peso bastante elevado com a limpeza dessas folhas e flores machucadas, feias, danificadas. Isso também, além da beleza que tu vê as plantas mais bonitas, limpinhas, sem a flor feia... também dá ponto positivo para sua petúnia ficar o mais tempo bonita e saudável. Planta bonita e saudável é planta limpa, é planta molhada o quantidade suficiente, é planta fertilizada também na quantidade certa. Ah, você tem dúvida de como colocar a quantidade de bolinha ou de pó? Muito simples, muito fácil. Adquira os produtos do qual tem no rótulo
como você utiliza. Aqui eu tô dando uma dica porque eu tenho essa de bolinha e eu tô sabendo usar porque eu li no rótulo. Agora, se você comprou e não sabe usar, tá na dúvida, eu só vou comprar se tiver a instrução no rótulo. Não adquira fertilizante sem a indicação do fornecedor, do fabricante, na verdade. O fabricante fez a dosagem certinha para você ter um ótimo resultado. Só não vai ter o resultado adequado se você usar na quantidade a mais ou a menos. Aí dá sempre um tilt aqui. Se você usar de menos, ela fica sem saúde. E se você colocar demais, também estraga. Então é muito importante você ler no rótulo a condição que ele oferece para você usar na dose certa, certo? Bem, aonde você vai usar então suas petúnias? Num lugar que tenha sol, que vai ser o melhor lugar para sua petúnia, ok? Bem, se ficou alguma dúvida, você deixa aqui embaixo nos comentários que eu ajudo